Olá, meus amores! Bora falar de coisas que fazem o teu negócio dar certo, tá bom? Coisas que fazem os teus sonhos dar certo, coisas que fazem você ir pra frente. A primeira delas é você acreditar em você e você ser otimista. Se você, por acaso, tem um sentimento de ser pessimista, você é desanimado, você já diz que não vai dar certo. Antes de iniciar, pare com isso, ainda dá tempo de mudar, tá bom? Ainda e dá tempo de mudar. Tem muitas pessoas que elas vão aparecer na tua vida para te dar palavras negativas, para te colocar para baixo, para te destruir, para te diminuir. Mas eu quero te dizer, segundo passo, não dê ouvido a isso. Seja uma pessoa que filtra o que é bom e o que é ruim, jogue no lixo. Não deixe que as coisas que vêm para você de negatividade entrem em você e habitem lá no teu coração, não. Comece a acreditar em você. Saiba que o teu potencial é bem maior. Eu tenho um conselho que eu digo: você não deve ser melhor do que as outras pessoas, mas melhor que você pode ser. Seja o melhor que você pode ser. Lute para melhorar, lute para crescer, lute para aprender cada dia mais, porque conhecimento liberta, conhecimento te traz muitas coisas boas. E uma das coisas que é para ficar em primeiro lugar, não pode ser deixada para trás, é colocar Deus na frente de tudo. Ponha Deus na frente de tudo. Acredite, tenha fé que Deus é o principal apoiador dos teus sonhos. Seja uma pessoa que lute por você. E eu tenho certeza que você vai crescer muito. Beijão e tchau, tchau.